Nos sacolões da cidade, o quilo da cenoura, que estava por R$ 3,39, agora baixou para R$ 2,49. A cebola também tem feito muito consumidor feliz. Antes custava quase R$ 8,00 o quilo, agora está a R$ 1,99. Ela estava sendo assim, uma das vilãs, né, do nosso comércio aqui. E de R$ 65, R$ 70,00, a saca veio agora valer, custar, né, R$ 18,00, R$ 19,00. Então foi uma queda bem, né, assim, no momento oportuno, porque estava assim, pesando, né, a cesta básica de todo mundo. E não é só quem vai à feira que já percebeu uma variação grande nos preços dos produtos. É um sobe e desce sem fim. A alface, por exemplo, antes saía por R$ 3,50. Hoje é encontrada por R$ 2,00. É que o produtor tem colhido mais folhas por causa do clima frio e a produção está aumentando muito. Mas quando as chuvas chegarem... Essa época agora, como é propícia a produção da alface, está tendo bastante no mercado. Agora em outubro, novembro, dezembro já costuma a faltar. Aí o preço vai tende a subir. A variação de preços não fica restrito somente aos legumes e verduras, chega também nas frutas. O mamão até pouco tempo estava a R$ 6,99, agora está a R$ 2,99. Caminho inverso é feito pelo abacate, que estava a R$ 1,99 e agora subiu para R$ 3,49 e deve continuar aumentando, exatamente por uma questão simples. A oferta. Uai, eu creio que tá subindo direto. Tem hora que tá bom para comprar, tem hora que você tem que partir para um outro, né, item e tem que fazer a economia, né? Tem que aproveitar a queda para a gente comprar bastante. Quando sobra produto, o preço cai e fica mais barato para comprar. Mas se falta, aí é bom apressar. O morango é um deles. Direto tem procura, mas a fruta começou a entrar na fase de escassez. O custo vai subir de R$ 2,50 para R$ 6,00 a bandejinha. No fundo, quem trabalha na área já acostumou. Vários fatores interferem nisso, né? Geralmente o clima, a produção, de repente vem de uma região que não está produzindo tanto. Aqui na nossa região tem frutas que não se encontram, não produz. Então a gente tem que ficar atenta ao mercado, consumir aquilo que está hoje em condições, né? Que dá para a pessoa comprar num preço mais acessível. E se tem uma coisa que faz o consumidor mudar de ideia, é produto de qualidade e preço pequeno. Aí dá para encher a sacola, mas tá difícil esse dia, tá pondo só meia sacola ultimamente.